Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um episódio na UEFA Euro 2020. Esse é o episódio 5 da nossa saga com a Holanda. Hoje temos quarta de finais aqui contra a Espanha. Galerinha, desde já convido vocês a se inscrever no canal, a deixar aquele like e ativar o sininho para receber novas notificações. E passe nos nossos canais parceiro, link na descrição. Tamo junto, bora lá. Eu já arrumei o time aqui em off, bora aqui, bora pra partida. Tá aí a Holanda de Van Dijk e Depay versus De Gea e Sérgio Ramos, hein? Holanda versus Espanha na UEFA Euro 2020. Bora lá, partiu! Bora, Holanda! E galera, bora bater a meta de 50 likes aí no vídeo de hoje. Tamo junto e muito obrigado aí pela participação de todos aí no vídeo anterior contra a Dinamarca. Foi top demais, mano. Muito obrigado aí pela participação de todos. Vamos aí, galera. Vamos aí pra cima da Espanha. Beleza, vamos jogar na Allianz Arena em Munique. Tá aí, Holanda versus Espanha. Vamos lá, tá aí a cutscene. Os dois técnicos top de linha, né? Sérgio Ramos do Real e o Van Dijk aí do Liverpool, né? Vamos lá. Aí, as duas seleções perfiladas por hino nacional. Lembrando que não temos o hino da Espanha, né? Deve ser alguma trita aí, né? Com pés ou algo do gênero, né? Não, eu não sei. Tá aí, vamos pra execução do hino da Holanda aí, então. Tá aí a camisa da Holanda, top demais, mano. Essa camisa laranja da Holanda é muito massa, velho. Muito, muito top. Tá aí o capitão Van Dijk. Beleza, tá aí os jogadores se cumprimentando, né? Como eu falei, não temos execução do hino da Espanha, né? Não sei porquê. Tá aí a escalação do time da Holanda. Vamos jogar no 4-2-1-3, né? Formação bem ofensiva aí. Agora vamos ver a escalação da Espanha aí. Vem com o De Gea e com o Sérgio Ramos e companhia. Tá, eles vêm no 4-3-3. Boa formação, praticamente parecida com a nossa, né? Vamos lá. Vai começar a partida aqui na UEFA Euro 2020. Começa o jogo! É decisão, é quarta de finais na UEFA Euro 2020. Bora lá, vamos tocando bem a bola aqui. Já vamos criar umas oportunidades aqui. Boa bola. Vamos tocando aqui, vamos procurando. Cadê o meio de campo ali? Boa. Boa, meu lateral. Boa aqui. Bateu pro gol. De Gea defende. Quem é que fica na sobra? Afasta a zaga. Dominou bem o Reinaldo. Bateu pro gol. Gol! É da Holanda! Reinaldo é o nome dele. Abre o placar aos 7 minutos de jogo. Numa bobeada da zaga da Espanha. Primeiro contra-ataque e sai o primeiro gol da Holanda. 1-0. Pra cima deles, Holanda. Vamos que vamos ver o lance. A bola sobrou, o zagueiro afastou mal. A bola cai no pé do Reinaldo. Ele bate colocado, sem chance pro goleiro De Gea. E tá lá. Holanda 1, Espanha 0. Tá aí, afastou mal, né, mano? Afastou bem mal o zagueiro. Caiu no pé no Reinaldo. Ele bateu no cantinho sem chance pro De Gea. Tá aí a comemoração. Vambora, Holanda. Pra cima deles. Vamos lá. Vamos manter os pés no chão aí. Tá 1-0. Vamos manter a mesma seriedade aí da marcação. Vamos lá. E lá vem a Espanha, né? Com seu tradicional toque de bola. Bem envolvente. Boa. Boa bola de bola. Isso aí. Tamo trabalhando aqui, ó. Isso. Boa, Promen. Boa aqui. Boa ultrapassagem aqui. Boa bola pro Depay. Afasta a zaga da Espanha.
Vamos tentar resolver. Resolver logo o jogo aí. Vamos tentar resolver esse jogo logo aí, mano. Boa. Boa bola pro De Jong. Cortou bem. Viu bem o Naldo. Boa bola, boa visão. Cadê, cadê a opção ali? Boa, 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 De Jong. Boa. Certinho, mano. Certinho. Boa. O jogo pela ponta. Olha o drible. Recebeu... Bateu pro gol, Promer, na mão do De Jong, sem... sem dificuldade nenhuma pra defender essa bola, né, mano? Parecia fácil. Boa, boa. Valeu, valeu. É isso aí, mano. Mesma pegada do time aí no meio de campo, mano. Continua a mesma pegada aí, mano. Vamos lá, mano. Não pode deixar eles se criarem. Boa. Ela dividida aí do Hinaldo. Foi a primeira falando com o juiz. Foi a primeira, professor. Beleza. Vai bater a falta aí o Busquets. Levantou na área. Boa. Afasta bem a zaga. E é contra-ataque, hein, galera. Contra-ataque, hein, mano. Se essa bola passa pelo zagueiro... Boa, Van Dijk. Boa, Van Dijk. Boa recuperação, meu querido. Ah, você tem que acertar esse passe no meio aí, né, galerinha? Boa, boa, De Ligt. Trabalhando a bola. Boa, achou bem o Van Dijk. Van Dijk devolveu lá no Ake, na lateral. Isso aí, vamos trabalhar na bola, mano. Quem tem que correr atrás é eles, mano. Boa, boa visão de jogo. Ah, mano, lançou no peito do jogador da Espanha, velho. Que isso? Vou apertar a marcação aí, mano. Boa, boa, boa. É isso aí, é isso aí. Vamos pressionar, mano. Não deixa o Pau-Cacacer se criar, não, mano. Pode deixar ele se criar aí no meio de campo, no ataque aí, não. Senão ele manda, ele guarda, hein, mano. Valeu, valeu, Van Dijk. Isso aí, Van Dijk. Divide todas, irmão. Tá aí o Paco Alcácer se lamentando, né? O gol perdido. Mas é escanteio. Escanteio pra Espanha, mano. Lá vem a Espanha aí na cobrança de escanteio. Cobrou na área. Quem é que sobe? Boa, boa. Cillessen defende. Vamos lá, vamos sair jogando aqui. Sai jogando no... Dumfries. Cadê, cadê a opção? Cadê a opção? Boa. Isso aí, mano. Boa. O time não foi ameaçado até agora e parece que vai manter a vantagem até o intervalo. Hinaldo, Promen. Que é isso, Promen? Tocou pra quem? Tocou pra quem, meu filho? Presta atenção no serviço. Pressionar aí, mano. Pressionar que a Espanha é envolvente no toque de bola, velho. Boa. Boa recuperação. Agora é nossa vez. Acerta o passe. Só quero que você acerte o passe uma vez só, vai. Uma vez só. Boa, boa, Van Dijk. Boa. Fim do primeiro tempo. Fim do primeiro tempo aí. Holanda vai vencendo a Espanha por 1-0. Vamos lá. Até agora tá dando Holanda, hein? Tá dando Holanda. A gente tá com mais posse de bola. Chutamos 3 vezes no gol, sendo que as 3 foi no alvo. A Espanha chutou 1, sendo que 1 foi no alvo também. Bora lá. Bora pro segundo tempo. Vamos lá, vamos lá, mano. Vamos lá, laranja mecânica, só vamos. Começa o segundo tempo. É decisão, hein, amigos. Faltam mais 45 minutos pra ver quem vai pra semifinal, hein. Quem vai pra semifinal da UEFA Euro, hein. Vamos apertar essa marcação aí. Vamos apertar essa marcação aí, mano. Abriu o jogo pela esquerda. Tava bem ali, boa, boa roubada de bola, é isso aí. Strootman. Boa. A
aparecer alguém pro jogo aí. Vamos aparecer pro jogo aí, time. Vamos aparecer pro jogo aí. Não se esconde, não. Não quero ninguém escondido, não. Cadê meu lateral correndo? Já vai, meu parceiro. Boa, boa bola. Isso aí. Já passa correndo. Já passa correndo, ó. Bolão. Cruzamento na área. Quem é que sobe? Se essa bola sobra no Depay. Vamos apertar aí, vamos apertar aí, mano. Mas a vantagem de um gol é perigosa. Cássio abriu o jogo lá na direita. Boa, Van Dijk. Soberano. Acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal. Boa bola, boa bola. Certo, Mauro. Tem que partir pra boa, boa. Bela inversão. A... Vai passar? Ah, meu lateral. Vamos, lateral. Acompanha, tio. Vamos apertar aí, vamos apertar aí. Enquanto ele estiver tocando a bola, tá bom. Vamos aqui. Vem o passe. Boa. Boa, isso aí, isso aí. Van Dijk. Van Dijk. Isso, vai procurando os melhores passes. É isso aí, mano. Tamo ganhando, mano. Vamos usar o resultado no nosso favor. Ah, tem que acertar, mano. Esse último passe que tá faltando acertar, time. Valeu, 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 valeu. Valeu, já tinha apertado antes o botão, né, mano? Por isso que os caras foi igual louco na bola. Vai entrar o Morata aí no lugar do Paco Alcácer. Substituição na Espanha. 72 minutos do segundo tempo, né? Vamos lá, a Holanda vai vencendo por 1-0 a Espanha. Um jogo difícil, né? Um jogo bem difícil. Boa, valeu, valeu, minha zaga. Isso aí, zagueiro. Isso aí, mano. Bola pro mato que o jogo é de campeonato. Vambora. Boa! Bela defesa, meu goleiro. Bela defesa, mano. É isso aí, mano. Perfeito, perfeito, mano. Boa. Isso aí, mano. Valeu. Sai comemorando aí, mano. Os goleiros é como se fosse um gol, né, mano? Que eles fazem, né, mano? Bela defesa. Boa bola. Vou botar o Depay pra correr, mano. Lá do outro lado, lá, ó. Olha o Hinaldo sozinho, ó. Ah, ninguém, mano. Ninguém nessa bola no meio da área aí. Boa, Delight. Ah, Delight. Valeu, valeu, valeu. Valeu, Dejan. Boa roubada de bola, mano. Boa. Isso aí, mano. Recebe o Hinaldo. Depay. A posição é muito boa. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Strootman. Strootman bateu pro gol. Pega na zaga e sai. E sai pela linha... De fundo é escanteio pra Holanda. Vamos lá. Substituição na Holanda aí. Vou fazer aquela famosa jogadinha ensaiada, né? Fila indiana. Cruzamento na área. Quem é que sobe? Afasta a zaga. Vamos ganhar esse rebote aí, velho. E aí, meu lateral? Nas tuas costas, lateral? Pode não, mano. Metida de bola pra frente. E aí, juiz? Opa, cabeceou pra fora! Veio a Espanha com a pressão aí. Pô, juiz, eu acho que foi falta ali, mano. Pô, o cara... O cara não deixou meu jogador prosseguir na... pra ir na bola, velho. Isso tá valendo, tá valendo. Tá aí substituição aí, vai entrar o Rodrigo. Vai sair o Orzabala. Saiu com raiva, né? Acho que ele não gostou da alteração, não, mano. Bater esse tiro de meta lá no meu ponta lá. Pra tentar ele ganhar de cabeça. Boa, ganhou. Boa bola, boa bola. Só vamos, meu filho. Só vamos. Pode fazer, pode fazer. Gol, gol, gol. É o da classificação. É dele. Vince Prome. Ele foi pra galera na dancinha. Tá.
Tá aí, galera. Um lindo ataque da Holanda. Bom toque de bola. O Depay devolveu de novo no Promen. E Promen guardou no cantinho de De Gea, que fica desolado no campo. Tá aí. Holanda 2, Espanha 0. Agora sim, galera. Estamos na semifinal da UEFA Euro 2020. Tá aí, praticamente nos acréscimos. 2 minutos de acréscimo para estar confirmando a vaga. Vamos lá, boa roubada de bola. E é, galera, tá lá confirmado. Holanda passa pela Espanha e avança na UEFA Euro 2020. Tá aí o jogador cumprimentando a torcida da Holanda. Tá aí, galera. Jogou muito, hein? A Holanda jogou bem. Foi guerreira. Bora lá, bora lá. Bora avançando. Que jogo, que partida foi essa, mano? Tivemos 61% de posse de bola. Chutamos 5 vezes no gol, sendo que 4 foi no alvo, né? Jogamos demais, mano. Jogamos demais. Vencemos por 2-0. Vamos tá avançando aqui. Tá aí o melhor em campo, o Hinaldo. Promer também, né? Promer também tirou sua nota 7.5. Vamos continuar avançando aqui. É isso aí, galera. Quarta de finais aí. A Inglaterra eliminou a Itália. A Bélgica eliminou a toda poderosa Alemanha. A Holanda venceu por 2-0 a Espanha. E a Suíça passou pela Rússia, galera. É, vamos aí. Vamos avançar. Vamos ver aí como vai ser o confronto da semifinal. A Suíça vai estar pegando a Holanda. E a Inglaterra vai enfrentar a Bélgica, galera. Que jogo, hein? Que jogo do outro lado da chave, hein? Vamos estar pegando aí a Suíça. Beleza? Vamos avançar aqui. Vamos mostrar informações da competição. Vamos ver quem é artilheiro. Classificação de gols. Eden Hazard, né? Eden Hazard aí com 5 gols, né? Pela Bélgica e Lukaku. Lukaku também são os artilheiros aí. O Depay tá com 3, né? O Hinaldo com 2 e o De Jong com 2 também. Vamos ver quem é o líder em assistência. É o De Bruyne com 3. Aí vem o Ozdoevi da Rússia e também o Depay, né, com 2. Tá ali, galera. Beleza, beleza. E é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho. De notificações para não perder nada do canal e passe nos nossos canais parceiros. Tamo junto e valeu. Fui pra cima deles, Holanda, e vem a Suíça na semifinal, hein? Tamo junto, valeu.